Fala aí, meus amigos, sou o Flávio Guitabás, do canal Que Se Faz Aqui Não Paga, que coisa linda. Que Deus te abençoe e dizer pra você que aqui é time de vencedores e você faz parte disso. Então levante a cabeça, não deixe ninguém te desanimar, que você também consegue. Consegui fazer algo bem legal, sou o primeiro a fazer, posso falar sem medo de errar, usando, né, o cimento que é o da Portocol. Fizemos o branco Carrara, gente, top. Isso aqui todo mundo sabe, né, se você for comprar, né, um efeito desse, é caríssimo. Se você for comprar um piso, é caríssimo. E o legal é que o produto da Portocol você pode aplicar no piso, na parede e fica essa coisa linda. Então, o vídeo já está no nosso canal no YouTube. Você pode, né, tensionar mais as cores, os verdes pretos. Você pode fazer muitas coisas, tá? Mas espero que você goste e nos ajude compartilhando. Fiz 30 segundos de laminação. Olha como é que isso aqui está. Olha lá. Olha meu rostinho lá. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Gente, 30 segundos só laminando, tá? Então, você vai aprender tudo. Aqui se faz, aqui não paga. Ó. Prazer, eu me chamo. Aqui se faz, aqui não paga. Amigos, vamos lá, tá? Não vou nem ficar enrolando muito para que você veja como é fácil, tá? Flávio, posso fazer numa parede com reboco cru? Pode. Flávio, posso fazer numa parede pintada? Pode. Então aí eu fiz a mistura, vem no manual, né? Atrás do balde aí vem como você tem que fazer, tá? É, salvo engano aí, eu acho que é 1,850 L. Para 5 quilos, né, do cimento branco névoa da Portocol, tá bom? Vou fazer um pouquinho para fracionar, para te ensinar. Mas muito fácil, gente. Vocês vão economizar, vão fazer algo bonito na sua casa. Já vou te dizer que a gente vai fazer um vídeo completo aqui na nossa parede da sala. E vocês vão aprender. Esse vídeo é só para vocês se adiantarem e dizer para você que vale a pena. Tá? Fiz a massa aí, tá vendo? Então você aplica a primeira demão, né, uma camada fininha. Uma primeira demão, somente isso, espalha e vai esperar aí mais ou menos 3 horas para a primeira secagem, ok? Tudo bem até aí? Tudo certinho, né? Então apliquei a primeira demão do efeito queimado, né? Efeito cimento queimado branco, né? Névoa, esse é da Portocol branco. E você pode tonalizar, gente, esse efeito de outras cores. Então se você quiser fazer um bege Bahia, dá, né? Outras cores, então fica a seu comando. Se quiser fazer um verde, dá. E é isso aí, tá? Ó, vamos lá, eu vou fazer aí, gente, a segunda demão, vou fazer só um pedacinho do vídeo para que você veja, ó, tá vendo? O que que eu fiz na primeira demão? Eu, né, tirei os buracos que tem, de repente, se você tiver um reboco aí, né, com bastante falha, lembrando para vocês que tem que passar uma lixa na parede, se tiver no reboco cru, para tirar as impurezas, tá bom? Isso é muito importante, e depois você passa uma vassoura, tá? Flávio, minha parede já é pintada, não tem problema, né? Ainda mais se for uma pintura nova, né? Não precisa aplicar primer nem nada, tá vendo? Então aí tô aplicando a segunda demão, aonde eu vou fazer, né, totalmente aí, deixar totalmente lisinho. Essa desempenadeira é muito boa por causa disso. Ela, como ela tem as bordas com os recantos arredondados, né, com os cantos arredondados, ela não deixa linha e ela tem uma flexibilidade muito boa. É desempenadeira galo, vale muito a pena você que vai trabalhar com isso ganhar, é comprar, né? Então olha que maneiro aí, ó. Esse é o branco névoa, gente. Isso aí já é bonito do jeito que tá, tá? Mas o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um efeito legal aí, tá bom? Então eu vou parar o vídeo aqui só para mostrar para vocês aí como é que espalha, tranquilo, e daqui a pouco eu volto. Aí, ó, esse produto já, só ele em si já é lindo, gente, olha isso. É branco névoa, realmente parece, né, algo, um piso, né, um mármore. E vamos que vamos. Vamos lá, ó, você pode usar aí, gente, um pincel fino. Você pode usar uma pena de qualquer galinha, de pato, certo? Eu tô usando aí, sabe o quê? A pontinha de um coqueiro. Folha de coqueiro, olha isso. Então você vai vir aí com pigmento preto. Tá? Eu tô usando um reagente aí da Texture C, que é muito bom, né, para fazer esses efeitos. Mas olha que legal. E você vai tensionando aí as linhas, vai fazendo as arranhaduras. Algumas pessoas gostam, né, com bastante veios, outras não. Então, como esse branco, ele é muito bonito, eu não vou criar muitos veios, tá vendo? Então é bem legal. Você pode colocar, né, um tom clarinho ou um tom escuro. Lembrando que o branco Carrara, né, é algo bem sutil, então aconselho vocês a fazer igual a mim, tá? Então, ó, a gente vai fazendo as linhas, não existe uma regra para veios, tá? É como se fosse uma rachadura, e olha que legal, gente. Vou adiantar um pouquinho o vídeo para que você veja aí, botar na velocidade, para que você veja a transformação, tá ok? E vamos que vamos, pode acreditar na proposta que é muito legal, você pode ganhar dinheiro, você pode decorar seu banheiro, você pode decorar a sua casa, seu piso. Imagina a sua casa, né, com esse efeito no piso aí. Não é isso? Vamos que vamos.
Ah, deixa eu te mostrar aqui, ó. Aí eu tô usando um pincel. O que que eu faço? Nos encontros dos veios, eu tô analiso a cor, tá vendo? E outra coisa que eu vou mostrar pra vocês também, aqui, ó. Eu pego um paninho, ou então, pode ser até um algodão, molho ele com água, né? Não é nenhum produto, e passo, né, entre as laterais. Vê se dá pra você entender aí o que eu estou fazendo, tá vendo? Eu não tiro a linha, eu só dou um manchado pra dar aqueles manchados, né, do branco carrara que eles veem, tá vendo? Se você observar aí, ó. Olha lá, isso aí, ó. Acompanha os veios, olha que bonito. Isso vai secar, vai ficar aquele tom, né? Muito perfeito. Tô usando aí, né, um paninho, né? Esses paninhos que limpa a pia aí, né? Perfex. Mas você pode usar um algodão, tá? É só com água, tá, gente? Não tem nenhum produto. Vou acelerar o vídeo para que você veja a transformação. Vamos lá, gente. Olha que maneiro. Lembrando que a gente vai esperar esses veios secarem. A gente vai dar uma lixada, vocês vão ver o processo aí, tá? Eu estou ensinando de uma maneira bem legal para que você aprenda, para que você faça algo de qualidade. Então, as fotos já vão te dizer tudo aí no final do vídeo, né? Ó, dei uma caprichada aí, mas isso tudo vai sair quando eu der a lixada, tá? E é isso aí. Vamos que vamos. Vamos para a parte do lixamento agora. Meus amigos, eu deixei secar de um dia para o outro. Que é isso aí, gente? Como eu fiz muitas vezes, eu vou tirar um pouquinho, tá? Mesmo que aplique mais uma camada em cima para finalizar, eu vou tirar aí, tá vendo? Para diminuir, para ficar bem legal, tá vendo? Fica a seu critério, tá, gente? Se você quiser, você continua. E agora, depois que você lixa, o que que você faz? Para finalizar, a gente vai aplicar em cima, né, mais uma camada franca, tá? Isso para quê? Vai proteger tanto, né, esse pigmento preto que eu fiz, tá bom? Como também criar, né, uma película por cima dos efeitos. Então, olha que legal. Ó. Vou espalhar bem. Ó, olha isso, gente. Que coisa bonita. Vou fazer isso aí, tá? Então, daqui a pouco eu volto com ele todo aplicado. E é isso aí. Gente, você fica bem fininho, tá? Não há necessidade nem de lixar depois. Só espalhar direitinho aí que você vai ver. Mas olha isso já. Olha que vida tá dando isso aí pro branco carrara. Vamos lá. Amigos, olha que coisa linda. Um mármore branco, né, carrara, muito sutil. Você pode fazer, né, com mais veios, se você quiser preto. Conforme você vai lixando, você vai, né, brotando esses efeitos aqui. Eu preferi muito assim. A gente vai fazer uma sala muito legal assim. Deixa eu te falar outra coisa importante. Três dicas top para você finalizar, tá? Vocês vão ver, só estou falando logo para você ver. Eu posso passar aqui uma resina à base d'água ou toma acrílica e passar por cima uma cera. Top, vai ficar linda. Eu posso aplicar a cera direto, sim. Vai ficar top, linda, certo? Ou eu posso passar, que é a cera laca aqui, ó, da Portocol, que é top, ideal para esse piso. Gente, isso aqui custa R$60. Estão me escutando? São diversos modelos. Faz 10 metros. Para você fazer um efeito marmorizado, o produto é muito caro, né? Tem produto aí, né, que tem alguns nomes que eu não posso falar, que custa até R$600. Gente, olha isso aqui como é que tá bonito, tá? Então vou fazer agora a aplicação, né, da cera laca e depois vou aplicar, né, a cera Benezone, que é uma cera boa. Mas você pode até usar outras, tá? E vamos ver como é que isso aqui vai ficar lindo, tá? Daqui a pouco eu volto. Olha isso. Meu Deus. Vamos, que se faz que não para. Flávio, quero aplicar só a cera direto, pode? Sim, pode, não tem problema. Mas se você aplicar uma resina ou uma cera laca, você vai ter mais durabilidade, né, para esse efeito ficar bonito, tá? Gera em 12 meses para você fazer manutenção, certo? Se tu aplicar a cera direto, de repente você vai ter que fazer manutenção de 6 em 6 meses, né? Só dica boa, né? Então vamos lá. Ó, pincelzinho. Tá vendo, puxando o gesso? Gente, muito legal. Muito legal. Ó, puxou fundo, gente. Puxou fundo. Eu tô muito feliz de estar fazendo isso aqui, sabe por quê? Porque eu sei que isso aqui é um valor caro, entendeu? E quando a gente consegue achar o material para fazer isso, poxa, muito legal. Tum, tum.
E a minha parede vai ficar assim. Que coisa linda, meu Deus. Tá vendo isso aqui? O lixamento que eu fiz anteriormente, que vocês viram, se eu lixar mais, aparece mais o preto, certo? Se eu lixar menos, aparece menos o preto, tá? Só dica top. Vou esperar secar aqui, vou dar a segunda demão e vou aplicar a cera, gente, para abençoar. Ó, quanta coisa bonita a gente ensina de graça. Tamo junto. Amigos, ó, isso aí depois eu vou fazer um vídeo para vocês sobre laminação, tá vendo? Isso é só para puxar o brilho, mas o que eu quero mostrar, que o material ele aceita até você fazer a aplicação, né, da laminação diretamente com a desempenadeira. A gente tem muito cara fera aí na internet que ensina. Ó, se você olhar, cada vez que você vai passando aí a desempenadeira, ó, ela vai criando aí, né, um brilho, tá? Então tem muitas técnicas boas aí, inclusive existe um cara chamado Vimunei, o cara é top nisso aí, ensina a fazer essa laminação perfeito, tá? É isso que eu quero mostrar. Vou aplicar agora um pouquinho de cera. Não vou ficar também, né, pegando muito tempo aqui, senão o vídeo vai ficar grande. Ó, olha que legal. Olha isso. Só apliquei, né, pouquinho com a lâmina, tá? Agora vou aplicar, né, um pouquinho de cera e vocês vão ver, tá? E as ceras, amigos, é isso aí, ó. Mesmo processo, eu posso também espalhar com a desempenadeira, né? Ou então uma esponjinha. Você espalha com a esponjinha e depois tira todo esse excesso aí, dá um brilho com uma flanela. Lembrando que se você for fazer, né, com uma politriz, que é algo, né, forte, é algo potente, o que acontece? Vai ficar muito melhor, né, muito espelhado, e é claro que você vai ter menos trabalho, tá? Então tô querendo dar dica para vocês legais, é para que vocês vejam a quantidade de coisa que dá para você fazer. Vocês podem aplicar, né, pode aplicar outro tipo de cera, vocês podem aplicar, né, só a laminação, vocês podem dar uma resina por cima acrílica, vocês podem dar também, né, um verniz acrílico, tá, gente? É mais para ter conteúdo, tá? Então vou finalizar o vídeo aí e vamos pro final. Tá ficando muito bonito. Amigo, secou. Acabei de passar uma cera. Na verdade, eu fiz uma laminação e depois também apliquei uma cera. Mas fiz muito pouquinho, tá? Porque eu não gosto de muito brilho. Quanto mais laminação você fizer, tem diversos vídeos no YouTube, a gente vai ensinar a fazer. Mas a gente tem grandes caras aí no YouTube que faz, inclusive viu Ney. Coloca aí no canal dele que você vai ver. O cara ensina aí a fazer, né, muitas técnicas de laminação. Ensina de graça. Aonde eu quero chegar? Ó, você pode aplicar uma resina acrílica, você pode aplicar um verniz acrílico, você pode aplicar, ó, só o laca da Portocol, né? Eu apliquei aqui também, ó, uma cera da Benezone, não puxei muito brilho, fiz na flanela, você pode usar uma politriz. Tudo isso eu te falando, Flávio, gosto de muito brilho. Então a gente vai fazer. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu pegar aqui um, ó, olha como é que isso, olha como é que isso tá. Fiz pouquinho, vocês viram aqui, ó. Se você for ver, ó. Deixa eu pegar aqui meu, a parte que deu para ver meu rosto. Olha meu rosto ali, ó. Tá vendo lá meu rosto, ó? Fiz muito pouco, acho que eu fiz uns 30 segundos, ó lá, ó. Já puxou o brilho ali pro meu rosto, ó. Deixa eu pegar aqui assim uma posição boa, ó. Tá vendo lá? Ó lá, ó. Top, ó lá. Tá vendo? Aí, ó. Fiz pouquinho. Você viu como é que puxou o brilho? Flávio, quero espelhado. Só laminar mais, passar a cera, usar politriz se você quiser. Se você só usar desempenadeira, gente, já consegue essa coisa maravilhosa. Foi o que eu fiz, olha lá. Olha isso. Olha lá, olha isso. Muito pouco, né? Então acho que vale a pena, tá? Se você quiser um brilho mais intenso, mais uma vez, tem diversas técnicas, pode usar uma politriz, tá bom? Se eu fizer aqui mais, ficar mais laminando com a desempenadeira, eu vou puxar mais brilho, tá? Isso é um trabalho realmente de maestria que você demora mesmo, tá? Mas é algo de profissional. Mas aonde eu quero chegar? Vocês viram? Um produto, né, que não é para isso, mas a gente adaptamos. Desculpa, gente. Ai. Mas nós adaptamos, para que fosse feito, né, um efeito mármore assim, né, um bianco. O tom é você que escolhe. Gente, cafezinho com leite. Isso é para abençoar vocês. Você pode decorar a sua casa. Flávio, posso fazer no meu piso? Pode. Faça no seu piso. Esse cimento que também é para piso. Você só vai ter que aplicar uma resina por cima, né? De preferência, uma resina acrílica, tá bom? Porque o piso já é para isso. Mas olha só, imagina a tua casa toda assim, no Carrara. Eita, coisa de louco! Tá bom, gente? Que Deus te abençoe. Agradecer a todos vocês que me ajudaram aí no canal. Chegou a 200 mil.
Agradecer a vocês que oraram por nós, vocês que torcem por nós, e é isso aí. Continua nessa levada e a gente vai continuar abençoando vidas. Se Deus quiser, nesse mês que está entrando agora, a gente vai abençoar uma família que precisa muito. Vocês vão conhecer eles, e é isso aí, tá? De graça eu recebo, de graça eu compartilho com vocês. Isso aqui, né, com esse produto, a gente é o primeiro que está fazendo, porque depois que eu vi a proposta do produto, eu vi que é muito boa. Não achei caro, como eu falo no início do vídeo, R$55 a oficina da construção está fazendo, ainda mais para seguidores nossos. Vai lá e se dá bem. Isso aqui. Ó, aqui se faz, aqui não paga. Glória a Deus por isso. Tamo junto. Valeu, gente. Um abraço.